Fala, galera! Vamos que vamos, bom dia a todos! Day Trade ao vivo! Sejam todos bem-vindos à sala do Tardock Trader no YouTube! Vamos que vamos! Vou pegar o link aqui. Vamos distribuir o link. Precisa de um teste de som. Estou Guilherme, dá um help aí. Estamos ao vivo. Ao vivo. Beleza, tá ok. Testezinho de delay. Dez segundos, Um pouco de delay agora. Nove horas e 21 minutos. Alô, vamos Thank you.
Vamos lá então, bom dia, 9 horas e 25 minutos, boletim aberto já há 25 minutos. Mínima do dólar, aqui na região do 988,5, mínima do dólar, máxima do dólar 4000, bola. Vamos lá então. Lembrando a todos que esse vídeo é totalmente educacional, sendo o intuito de obtermos lucro e etc. O nosso intuito aqui é mostrar que o mercado financeiro é algo disponível para todos e que todos têm condições de operar no mercado financeiro. Vamos lá. Doletinha está 90 com 91,5, 91,5 com 92. Bom dia aí pro Wagner, pro Desenlatados e pro Gustavo. Os caras estão aí presentes na sala ao vivo e presentes também aqui no Espaço Tardot Trader. Chique, hein? Duas transmissões ao vivo pra eles. Doletinha 9,5 com 92, mercado paradinho aí. 9 horas e 28 minutos. Aqui quem vos fala é o Tardoc Trader, meta batida, objetivo conquistado. Mais uma vez, leilão de abertura dando excelentes oportunidades. E vamos que vamos. Caso o mercado venha a perder o 9,5, 8,5 ali, talvez uma região de venda. E tem o potencial para cair até 80, que foi a mínima do dia anterior. E caso o mercado venha a buscar os 4 bola-bola, o mercado pode querer buscar lá o 406, o 406, o 410, 12, que foi a máxima de ontem também. O mercado, por enquanto, tranquilo. Vamos esperar aí para ver se temos oportunidades. Lembrando a todos que estamos em conta simulador, foco totalmente educacional. Thank you.
Vamos que vamos, doletinha 93,5 94. Vamos silenciar essas conversas aqui no YouTube aqui para não atrapalhar a nossa transmissão. Vamos que vamos. Silenciar, silenciar. Beleza, beleza. Show de bola. Boletim 93,5 94. Máxima do dia, máxima do dia. Nós temos a máxima do dia no 400 e a mínima no 88,5. O dólar só andou hoje 11 pontos e meio. Vamos que vamos. Hoje é dia de gain, hoje é dia de oportunidade. Abração aí para a turma de Neves Paulista, Mirassol, São Paulo, Mooca, Lavras, Minas Gerais, Taboão da Serra, Santo André. Um grande abraço a todos aí que acompanham nossa sala. A sala em grande crescimento aí. Praticamente 10 online aí, simultâneo, já numa live aí na terça-feira, às 9h30 da manhã. Vamos que vamos, 9h30 com 9h05. O mercado trabalhando aqui bem apertadinho aqui. Pouca movimentação, deu uma boa oportunidade no leilão de abertura. Logo após o leilão de abertura, o mercado deu uma estabilizada, deu uma acalmada nos preços lá e vamos que vamos. Ô, Carioca tá aí, um abração para Rio de Janeiro também. Valeu, Carioca, pela presença aí, mano. Um abração. Vamos que vamos. Isso aí, acompanha aí, dá uma dica pros amigos aí, vamos que vamos. Doleta 97 com 97,5, mercado agredindo aí, acabou de romper o 95, 94, foi até 97,5. Mercado querendo testar lá o topo do dia, que é o bola, 4 bola. Vamos que vamos, VWAP na região do 94. Rafael, o que que é o VWAP? O VWAP é a média ponderada entre os comprados e os vendidos. Nesse momento aqui nós temos BTG como maior comprador do dia, médio 9,5. Os maiores vendedores são Itaú e Santander, médio 9,3. Um abração para o Bruno Melo, carioca, lá do Rio de Janeiro. São José do Rio Preto. Itapetininga. Jardim Fogaça. Jardim Paulista. Um abraço para todo mundo. Doletinha 98,5. 99, vamos lá. Caso o mercado venha romper esses 400 aqui, vamos ver se ele começa a trabalhar aqui 98,5, ó, tá vindo agredindo. Se ele passar aqui, eu tentar fazer uma vendinha no 3, 2,5 aqui. Se ele não passar, eu vou tentar fazer uma comprinha aqui no 96,5, 97. Vamos que vamos. Conta simulador, totalmente educacional. Nosso foco aqui é mostrar como é possível vencer no mercado financeiro. Tomei um lotinho aqui no bola a bola, o mercado parece estar querendo passar. Testezinho curto aqui. Qualquer coisa eu stopo com 1,5 ponto, mas estou acreditando que o mercado pode passar. Comprar no bola a bola, vender no 1, vamos ver se eu consigo fazer a operação. Fazer um tradezinho de meio ponto aqui. Vamos ver se o mercado dá oportunidade aqui. Pegar um pontinho, vamos ver. Briga tá no bola, briga tá no bola. Difícil passar. Vamos lá, bola com bola e meia. Vamos ver se passa bola e meia, ela no 1 lá, que eu faço minha vendinha com ponto. Vamos que vamos. Trade ao vivo no YouTube para todo o Brasil. Boa, bola comprador, um vendedor. Boa, o primeiro trade do dia, um ponto no bolso. Rafael, como que você fez esse trade? Rompimento da máxima do dia no bola. O mercado foi devagar, mas deu oportunidade. Como que vamos? Se o mercado subir, 2,5, 3, sou vendedor. Pela frequência do mercado. Opa, um abração aí pro Diegão, também tá acompanhando a gente lá do Itaú. Eita, Diegão, hein? Esse aí também é fera.
ao vivo, hein, para todo o Brasil. Vamos que vamos. São Paulo, Neves Paulista, Mirassol, São José do Rio Preto, Tapetininga, Larvas. Desenlatados Games também aí na área. Muito bacana, muito bacana. Obrigado pela presença de todos aí. Divulguem, divulguem nosso canal aí. Quem ainda não assinou aí, assina o canal, liga o alerta do sininho aí. E assim por diante. Essas coisinhas do YouTube aí que nem eu sei. Vamos lá. Mercado 1 com 1,5 com 2. Estou vendendo a 2,5. Vou jogar para cima a minha venda do 2,5. Ficou muito perto. Vou colocar no 4,5. Vendo no 3, vendo no 4,5. Minha compra ficou lá no 9,7, 9,6,5. Se o mercado voltar lá para baixo, eu entro comprando. O VWAP está na região do 94,5, 95. Então, acima do VWAP, eu vou começar a trabalhar comprando. Mercado ganhando bola, ganhando consistência na compra. A gente vai pensar que o mercado pode subir lá para o 5 ou para o 10. Mas pela frequência do mercado, que é a maneira como o mercado vem andando, tanto para cima como para baixo, um pontinho e meio, dois pontinhos, a gente vai fazendo essa operaçãozinha aí contra a tendência. Bateram bola lá, entrou um fluxo vendedor aí, quem que bateu? BTG, Terra, Genial. Entrou um fluxozinho vendedor. Bateram 9,8,5. 9,8, 9,7,5 com 9,8. Estou comprando 9,7. Vamos ver se o mercado vem em mim e me dá o lote. Vamos que vamos. BTG a 9,8. 100 lotes na venda, 9,8. 9,7. E 9,6 eu compro. Vamos ver se o mercado vem até em mim ali. Me dá o lote. Vamos que vamos. 9,7,5 com 9,7. Vamos lá, vamos lá. Esse belisca aqui, 9,7. 9,7 comprei. 9,7,5 coloco minha venda. Vamos ver. 9,6,5 eu aumento um pouquinho minha mão. Meu stop vai ficar abaixo do VWAP 9,4, 9,4,5. Vamos ver. O mercado dando uma pesadinha aí. A gente vai ver se consegue fazer esse day trade. O mercado caiu para 94,5, estopou um lote meu, voltou para 94, estopou os dois lotes, chamei dois stop. O mercado veio até 94,5, aqui é a região de VWAP, vou tentar comprar aqui no 94 de novo e no 93, vamos ver. Cancelo minha venda no 403, o mercado voltou forte aqui. Briga boa, briga boa. BTG colocou 350 lotes em 95. BTG depois tomou outro player. Mesma corretora, mas outro player. Vamos que vamos, 4 comprador, o mercado tá pesando, eu vou baixar minha comprinha aqui pro 3,5. Essa voltinha do mercado aí não foi legal, pegou o VWAP, não respeitou o VWAP, não respeitou nada. Mercado bem seguro, tomamos dois stops seguidos. Vamos que vamos, 93,5 comprador, 94 vendedor. Tô comprando 93,5, não pegou minha ordem. Nove horas e 40 minutos. 9,3,5 pegou minha ordem. Colocar a vendinha lá no 9,4,5. Vamos ver se consigo pegar um pontinho para recuperar um pouquinho do preju. Boa. Vendida 9,4,5. 9,3,5 comprei. 9,4,5 vendi. Recuperei um pontinho. Vamos que vamos. 93 aqui é um pontinho de compra. 92,5 também é pontinho de compra. E vamos ver como que o mercado se comporta. Se voltar para 97, que 97,5, é uma região onde eu também estou vendendo.
mercado apertou aqui na região do 9,3, aqui entrou bastante lote, vamos puxar minha comprinha para baixo aqui, 9,1,5, 9,1, 9,1 região de compra, vamos lá. 9,1, 9,6, vamos ver se pega. 9,1 com bola e meia. O mercado deu uma boa vendida, entrou um fluxo grande, aí comprei a 9,1, comprei a 9,1,5. Stop tem que ser curtinho aqui no 8,9, 8,9,5. Mercado pesando, estopou no 8,9, estopou no 8,8,5. Fluxo bem, bem para baixo, só compra agora no 8,5,5, no 8,6,5. Rafa, você se baseia nos lotes de empresas grandes que estão entrando? Depende da ocasião, Daniel. Depende do momento, depende da circunstância, né? Tudo tem um contexto por trás aí, né? Nesse mercado aqui, não... tá bem travadão, né? Ele acabou de romper a máxima, que era o 400, bola veio e tá perdendo a mínima aí agora, né? Que é 88,5, né? Então, o mercado deu uma grande mudança aí, né? Ele fez a máxima, perdeu o VWAP, veio e testou a mínima. Então o mercado deu uma boa invertida aí. Como o mercado tá dando muito olé, por que que eu não vendo junto com ele aqui? Eu poderia entrar vendendo aqui no 88,5 aqui, ó. Só que o mercado está fazendo mínima máxima e não está voltando. Então eu prefiro esperar e fazer a operação contrária. Se ele perder 8,8,5, eu prefiro comprar no 8,6,5, 8,5,5. Vamos ver. Ao vivo para todo o Brasil, conta simulador. Nosso foco é totalmente educacional. Nosso foco é mostrar como é possível operar no mercado financeiro e obter resultados financeiros interessantes, bacanas, tanto para quem tem o interesse de uma renda extra, como aqueles que querem se tornar profissionais, como quem vos fala, Tardot Trader, mais de 10 anos operando no mercado financeiro. Todos os dias acompanhando o mercado, estamos aqui nós. O mercado acabou de bater 88,5, mínima do dia, voltou. Tem uma ordenzinha minha aqui no 91,5, vamos ver se ele dá uma beliscadinha aqui. Não gostei, vamos puxar para cima, 92,5. 92,5 é um pontinho mais interessante para a gente vender, mais próximo do VWAP. Então 94,5, vamos ver se o mercado respeita ou se não respeita. 9,45, começa o leilão das ações. E vamos que vamos. Para todo o Brasil, 10 pessoas online acompanhando a gente, que legal, que legal, vamos que vamos. Doletinha próximo da mínima. ,88,5, perdeu a mínima, relou no 88, voltou para 89. Essa região aqui eu não vou entrar vendido junto, vou aguardar. O mercado está fazendo mínima volta, mínima e volta, eu prefiro esperar. Vamos ver como que o mercado se comporta. Ver se eu faço uma comprinha aqui na região do 85,5, 86,5. O ajuste do dia anterior está aqui na região do 84. Nessa região o mercado pode ter um pouco de dificuldade para cair, então vamos atuar ali na primeira batida comprando. Cancelar a vendinha do 97,5, 97, sem venda lá em cima. Uma vendinha no 92,5.
Índice futuro subindo 1,84, o dólar caindo 0,40%. Vamos lá. Hoje é um dia de recuperação para a Bolsa Brasileira e um dia de um pouco mais de estresse para o dólar dando uma realizada, né? Ontem foi um dia que trabalhou acima aí dos R$ 4,00, bateu R$ 4,00 o dólar. E hoje trabalhando aí a R$ 3,99. O dólar tem espaço para cair, mas aparentemente sem muito fluxo vendedor para derrubar o preço, né? Mínima de ontem na região do 80. Teria espaço para o dólar chegar ali na região do 80. Vamos ver como que o mercado se comporta. 9 horas e 47 minutos, horário de Brasília. Um abraço aí para Neves Paulista. Um abraço para Mirassol, São José do Rio Preto, Santo André, São Paulo, Moca, Freguesia do Ó, Rio de Janeiro, Carioca, lá no Rio de Janeiro. Um abraço aqui para a turma de Itapetininga, Jardim Fogaça, Jardim Paulista. Vamos que vamos, doleta no 88,5 com 89, próxima mínima do dia, sem força para perder. Então não vou entrar vendendo, prefiro comprar abaixo, como já lhes disse. E vamos que vamos. Até a região do 80, uma região boa para a gente tentar fazer comprinha aí na contratendência, que é a mínima de ontem. Caso o mercado venha a perder o 80, aí já começa a ficar mais interessante aí o mercado para venda. Mas até o 80, eu acredito que o mercado vai ter uma dificuldade para cair. Então eu opero na contratendência dele, que é comprando, mesmo ele caindo. Rafael, mas como você faz isso? É louco? Não, isso é apenas uma estratégia operacional, baseada na frequência do mercado. Venda no 2,5, compra no 8,6,5, 8,5,5, o mercado não chega até mim, então eu espero e aguardo. Começamos o dia com trade positivo, tomamos 3 stops seguidos. O nosso financeiro está bem negativa, e R$ 195 para trás, mas tudo dentro do previsto, tudo dentro do planejado. Nossa audiência vai subindo, 12 telespectadores ao vivo para todo o Brasil. Lembrando que a concorrência tem 3 mil pessoas ao vivo, nós podemos chegar lá, vamos que vamos, indique os amigos e os vizinhos. Vamos que vamos, a caminhada é longa. Boletinha trabalhando próximo da mínima, 88,5 com 88. Aparentemente sem força compradora também, mas também sem força vendedora para romper essa mínima e cair lá para 86,5, 85,5. Uma região difícil de fazer qualquer tipo de operação. Vamos aguardar, mesmo que o mercado caia. É mais preferível a gente ficar esperando um pouquinho aqui o mercado mais embaixo. Vamos que vamos. Dolinha 90 com 90,5. Lembrando que nossa matriz, né, Estados Unidos, abre que horas? Abre 10h30 da manhã. Lembrando a todos que o fluxo da Bolsa Brasileira, mais de 50%, vem do gringo, vem do exterior. Então, com a abertura do mercado às 10h30, a gente tende a ter um aumento de liquidez. Mas vamos que vamos. Doleta fez máxima no 402, mínima no 88, o mercado andou hoje 14 pontos, apenas 14 pontos.
mercado mais travado, mais cauteloso. Índice futuro subindo 1,78 a 92.675 pontos nesse momento. Nós estamos aqui acompanhando o dólar, nosso foco é no dólar, totalmente educacional, mostrando quais são as possibilidades, as oportunidades que o mercado me oferece todos os dias. Boletim 86,5 comprei, vou ver se eu vendo no 87, o mercado acabou de dar uma batidinha aqui, entrou o fluxozinho. Vamos lá, o mercado aí tem que dar uma defesinha, vamos ver. Stop bem curtinho, 84,84. Vamos que vamos, doletinha, vamos que vamos. Boa, 86,5 vendi, 87 agora nessa próxima venda. Vamos lá, boa, vendido no 87. Excelente trade. Baixar esse som tá extremamente alto. Vamos que vamos. Dólar na mínima, 86 vendedor, Itaú 100 lotes na pedra. Vendendo, nosso ajuste é 84, vamos comprar na região do 84, 83,5 compra. Na primeira batidinha, 86,5, 85,5, comprei no 85,5, comprei no 86,5, vendi 86,5, 87, conseguimos colocar um ponto e meio aqui no bolso. Agora o mercado está trabalhando na região próxima ao ajuste, uma região difícil do mercado cair. Não vendo aqui, aqui na primeira batida eu procuro sempre comprar, atuar contra a tendência. Vamos que vamos, ao vivo para todo o Brasil. Um abraço para Mirassol, Neves, Santo André, Taboão da Serra. Um abraço também pessoal de São Paulo, Freguesia do Ó, Moca, Cachoeirinha. Pessoal lá da Trindade também. Tchau, vida, hein? Vamos que vamos. Rio de Janeiro, Leblon, Copacabana, a galera tá toda aí. Vamos que vamos. Pessoal também de Lavras, Minas Gerais, São José do Rio Preto, Mirassol. Itapetininga, vamos que vamos. Doletinho 85, 85,5, 86 com 86,5, entrou comprador. Quem está comprando? JP Morgan entrou comprando. Mercado bem travado, nós temos aí o Itaú como o maior vendedor do dia, 2.570 contratos, o médio do Itaú 92 e o Santander 93,5, os dois maiores vendidos. Compradores estão na região do 92, 91. Vamos que vamos. Mercado trabalhando abaixo de 92, 91. O mercado está pesado, né? Tende a cair. Trabalhando abaixo do VWAP. Tem uma vendinha no 92,5, que ficou lá. O mercado não foi pegar, não teve força. Caso o mercado venha subir, a gente tem essa região aqui do 91, 92, aqui que é uma região de venda. Caso o mercado venha cair aqui próximo do ajuste, né? No 84, 83,5, uma região de compra. Lembrando que nossa estratégia operacional, né? Daquele que vos fala, Tardot Trader, é baseado em comprar, entrar no mercado, tanto comprando quanto vendendo, em pontos estratégicos, né? Onde nós temos um risco-retorno favorável. Vamos que vamos, vamos que vamos. Quem ainda não se cadastrou no canal, se cadastre no canal, se inscreva-se no canal, liga o sininho, toda vez que nós entrarmos ao vivo, você vai ser informado automaticamente pelo YouTube. Um abraço pro... Ah, o like, né? Tem o like também, boa. O rapaz aqui do Desenlatados Traders, o Guilherme, nos avisou do like. Deixa seu like também, importante aí pra gente bombar em nossos vídeos e vamos que vamos. Aqui nós mostramos como que é a realidade de um trader profissional que opera no mercado todos os dias há mais de 10 anos. Ações, opções, dólar, índice. Mas nosso foco aqui é em dólar futuro, vamos que vamos. Mercadinho veio, perdeu a mínima do 88, 87,5, foi até 85, voltou até 86, com 86,5, o mercado deu uma acumulada novamente aqui, uma estabilizada, sem um fluxo muito forte, tanto para baixo quanto para cima. Vamos que vamos. Aparentemente trabalhando aqui inclinado para baixo, né? Dólar CAR 0,43.
0,5% do dólar fica na região do 84, né, que é exatamente onde nós temos o ajuste, quer dizer, uma região bem importante aqui, com dificuldade para o mercado perder e cair. E 1% de queda está lá na região dos 64, né? Então, perdendo 80, a gente tem os 70, os 64, são os pontos importantes caso o mercado queira cair. Dólar para cima, a gente tem agora o 90, 92 aqui, 93, que é a região do VWAP, que a gente pode trabalhar vendendo. Vamos que vamos. Hoje nós não temos nenhuma notícia importante, relevante, só temos que ficar de olho no radar. Se eu não me engano, hoje tem Guedes à tarde na CCJ. Doletinho 88 com 88,5, testou ali a região do 90, bateu, voltou. Uma região poderia até ter colocado uma vendinha aqui no 90, vamos deixar uma vendinha. O mercado bateu 90, voltou. Dificuldade de passar, vamos cancelar a nossa vendinha no 2,5, deixar uma vendinha no 90. Stop curto aqui 91,5. Nossa compra está no 83,5, próximo aqui do ajuste. Vamos que vamos ao vivo para todo o Brasil. Vamos achar uma música free aqui no YouTube, né? Porque senão esses negócios de direitos autorais aí quebra a gente. Enche o saco se colocar uma música e ter direitos autorais. Vamos colocar uma música free aqui para não dar problemas. Vamos que vamos. Doletinho, 86,5 para 87, 9 horas e 59 minutos, quase 10 horas da manhã, vamos que vamos. Quem vos fala é o Tardoc Trader, já bati minha meta hoje na minha conta real, e logo após a minha batida de meta estou aqui com vocês, operando ao vivo, conta simulador, foco totalmente educacional. Quer saber mais? Cadastre-se lá em tardoctrader.com.br. Cadastre-se aqui, ó, tardoctrader.com.br, workshop 100% online, 100% gratuito e ao vivo, hein, dia 24 de maio. Vou estar às 8 horas lá, irei ensinar os primeiros passos para iniciar na carreira no mercado financeiro, do zero, hein, do zero, sem nada. Clica aqui, ó, quero participar ao vivo e aprender. Só clicar, comparecer lá, vai ser o maior prazer ter vocês comigo. Indiquem os amigos, os vizinhos, parentes. Até a cachorrada. Vamos que vamos. Doleto 87 com 87,5. Vamos que vamos, já temos as nossas primeiras declarações de amor aqui no chat. O Eduardo aí acabou de mandar, tá apaixonado, isso mesmo. Não é por mim não, né? Pelo mercado, né? Vamos que vamos.
doletinha testando a mínima 86 com 86,5, a mínima 85. Vamos ver se o mercado vem forte aqui, se entra fluxo vendedor. 85,5, vamos lá. Nós temos ali até a região do 80, que o mercado pode cair, mas tem bastante compra aqui no book de ofertas, observem. 83, 81, 80, 84,5. O mercado está com cara que vai para 80, mas não vai ser tão simples assim, tão fácil. Vamos que vamos. Ao vivo para todo o Brasil. Sala em grande crescimento, em terceira live. Começamos com um aluno, dois, três. Hoje estamos batendo aí ao vivo, é 14, 15 telespectadores aí simultâneo, nosso topo aqui, nosso pico, hein? Vamos que vamos. Estamos bombando. Flavi também aqui de Tapetininga, ó, batendo um palminha aqui, legal. Obrigado pela presença aí. Tamo junto. Nossas ações aqui estão em leilão, observem. Temos Banco do Brasil, leilão, fechamento anterior 48,37, abertura 48,98. Todas as ações aqui abrindo para cima. Mas por que, Rafael? Porque nosso índice futuro já está subindo 1,92%. Dólar caindo 0,43%. Petrobras fechamento no 25,90, abrindo a 26,13. Vale do Rio Doce fechou 47,43, abrindo a 48,10. Vamos que vamos. Mercado à vista, mercado acionário, né? Abre às 10 horas. Alguns ativos em leilão ainda. Algumas opções aqui abrindo ainda. Outras fechadas, como Petro E26. Rafael, o que é opção? O que é ação? Isso aí mais pra frente eu te conto. Nosso foco aqui é no dólar. Mas estou mostrando para vocês que nesse horário a gente tem abertura do mercado à vista. Beleza? Como que vamos? Doletinha estabilizou aí na região do 87, 87,5. O mercado é uma travada aí, né? Não quis perder o 85. Estou comprando 83,5. Vou cancelar minha compra no 83,5. Deixar uma vendinha aqui no 90. Foi o último ponto com o dólar subiu e deu uma beliscada. Vamos ver se entra um fluxozinho aqui. O mercado agora pode dar uma mexida, porque é a abertura das ações. Pode dar uma estressadinha, tanto para cima quanto para baixo. Rafael, mas por que você está aqui na live e não está operando sua conta? Por que você está aqui com a gente, mostrando para a gente, não está ganhando nada, conta simulador, dando essa aula educacional? Porque quem vos fala já bateu a meta, está aqui, ó. Resultado positivo hoje, R$6.625, dólar futuro. Só que só para vocês que estão acompanhando a live, hein? Só para vocês, vamos que vamos. Esse é o meu operacional do dia. Show de bola, vamos que vamos. Rafael, mas mostra onde você comprou, onde você vendeu. Tá aí, ó, essas são as minhas operações. Essas são as minhas operations. Operei 50 contratos do grande, mais nada, nada além disso. Vendi 30 contratos no Bola, comprei 10 a 95,5, 10 a 97, 10 a 96, fiz mais uma compra a 90 e vendi a 91. Apenas dois trades, em 2 minutos abriu 9 horas o mercado, 9 e 2 foi a minha última ordem, essas três ordens em vermelhas aparecem aqui, ó, C, C de cancelado, né? Então já cancelei as ordens, 6.200. R$625, operando aqui em 2 minutinhos,
bati minha meta e tô aqui com vocês fazendo esse educacional aqui, free, grátis, ao vivo para todo o Brasil. Quer saber mais? Cadastre-se, targottrader.com.br. Vai ser um prazer tê-los vocês lá. Workshop totalmente gratuito e online. Tô batendo nessa tecla aqui, fazendo um merchan, mercado parado no 87, 87,5, 88. E vamos que vamos. Você pode ficar nervoso comigo, né? Porque muitos trabalham aí e vai falar, puxa vida, o cara fez 6 salários mínimos em 2 minutos. Mas é a vida do trader, né? Como também poderia ter perdido 6 salários mínimos em 2 minutos. É a famosa aceitação do risco, né? Entender a oportunidade que o mercado nos oferece e aceitar o risco que ele também oferece, né? Sabendo o que está fazendo, não tem por que não fazer. Basta somente acreditar no seu potencial de vencer. Vamos que vamos. O dólar estabilizou aqui 88,5, 87,5. Estou vendendo no 90. No 90 já não vale mais a pena vender. Vou jogar minha venda para 91,5. O mercado pode querer agredir o 90 e passar para 91,5. Está bem estabilizado aqui. Eu não faço nada, eu só fico conversando com vocês. Dúvidas? Mandem no chat. Perguntas? Mandem no chat. Um abração para o Gustavo, que está aqui com a gente. O Espaço Trader de Tapetininga. Abração para o Pastor Guilherme. Um abração para o Wagner. Dona Júlia, nossa secretária. Super famosa aqui em Tapetininga. Loira dos olhos azuis, mais famosa de Tapetininga. Vamos que vamos. Ao vivo para todo o Brasil. Uma aguinha. Você coloca uma música free, e depois já, o YouTube já joga outra que não é free, e aí o que vai acontecer? Vou receber um e-mail de reivindicação de direitos autorais. Aí eu vou ter que tirar a música, e aí nós vamos que vamos. Então, vamos trocar a música e colocar uma que pode. Preciso fazer uma lista, deixar uma playlist pronta aqui. Estamos ao vivo, para todo o Brasil. Jairão mandou um abraço aí lá de Neves Paulista, cidade com mais de 10 mil habitantes. Tá gostando? Vamos que vamos, Jairão. Vamos que vamos. Doletim 87,5. Algumas ações ainda em leilão, Vale, Petrobras, 9 minutos de leilão, o mercado ainda não abriu. Vamos que vamos, daqui 10, 20 minutinhos nós temos a abertura do Dow Jones. Importante no mercado financeiro a gente saber que a gente tem que saber operar, né? Saber operar tanto no positivo quanto no negativo, né? Hoje nós estamos aqui no negativo, né? Se a gente for ver nosso roteamento aqui, na nossa performance aqui, né? Que eu gosto muito desse gráfico aqui da plataforma Profit Charge. Vamos lá, vamos colocar aqui na nossa conta simulador. Nosso dia de hoje está aqui, nosso simulador. Nós acertamos uma operação, tomamos 1, 2 stops, recuperamos um pouco e estamos aqui esperando, né? Poucas operações, 5 operações, não foram muitas operações. E o nosso resultado agora é negativo ainda, mas a gente tem que ter muita calma nessa hora, né? Esperar o momento certo de operar, não operar por impulso, operar na hora que nós achamos que o nosso risco é favorável, que algo aconteça que nos motive a operar. Vamos que vamos. Os grandes players estão parados, né? Itaú aí vendida 2.380 contratos na região do 92, XPBTG, Liquidez e Nova Futura, comprada na região do 90, 91, 92. Então, um mercado bem calmo aí, né? Com os grandes players bem pouco posicionado. O mercado aqui aparentemente ganhando força agora na região do 88, 89. Mostrando aqui que pode entrar um fluxo comprador e jogar até o 91,5, 92,5, até o 93, que é o VWAP. Mas prefiro não comprar pelo simples fato de que o mercado está muito fraco na liquidez, é muito fraco. Então prefiro o mercado chegar no meu ponto, que é um ponto que eu acho que vale a pena fazer a operação, do que entrar para tentar andar junto com ele, né? Vamos lá, aparentemente entrando no fluxozinho aqui, 89, 89,5, tomaram um pouquinho 90.
BTG tomando bastante aqui, Itaú e BTG tomando bastante. Aparentemente, pela nossa leitura de fluxo, entrando um pouquinho de fluxo aqui nessa região, né? Estamos ao vivo aí para todo o Brasil, mais de 10 telespectadores aí online, ao vivo, de várias regiões do Brasil. Doletinha 90,5 com 91. 91,5 eu vou tentar fazer a venda. E vamos ver. O mercado acabou passando 90, 89 como ali o visto ali no fluxo, né? Entrando umas compras. Entrou até que andou bem rapidamente, ali andou um ponto e meio. Se tivesse entrado no 89, não teria passado sufoco. O mercado foi fácil. Foi para o 90,5, estabilizou 90,5, 90,5 com 91. Essa região do 91,5 já fica meio desconfortável. Mas ainda vou tentar fazer uma vendinha aqui. Vou deixar o stop no 94. Vamos ver como que o mercado se comporta nessa região aqui. Dependendo do jeito que ele chegar no 91 comprador, ó, eu vou jogar para 92,5 minha venda. Não gostei da maneira como ele chegou aqui. Aparentemente, sem entrar defesa vendedora. Então, eu vou esperar no view up mesmo, 92,5, para poder fazer essa vendinha de 3 mil contratos de dólar. Rafael, quanto que eu preciso para operar 3 mini contratos de dólar? Você precisa de nada mais, nada menos do que R$300 na conta. Já é o suficiente. Rafael, mas você indica operar R$300 na conta? Não, é bom ter uma grana a mais, né? Caso você perca, que nem eu estou perdendo aqui, R$150, você já teria perdido metade do seu capital. Então você teria que ter um pouco de dinheiro a mais de reserva e assim por diante, né? Vamos que vamos. Doletinha 91 com 91,5. Agora 90,5 com 91. Não teve força para passar o 91,5, estou esperando aqui no view up, vamos ver se vai ter força para chegar lá. Caso o mercado queira cair, vir aqui para a região do 87,5, poderia até fazer uma comprinha, mas com o pé atrás aqui, vamos ver. O mercado estabilizando, bem calmo, bem tranquilo. Horas e 14 minutos. Petrobras subiu, as ações da Petrobras subindo 0,93, Vale do Rio Doce 1,58 de alta, índice futuro com 1,84 de alta, mercado bem estabilizado lá em cima. Aparentemente tem um lote grande no 92 aqui, e acima do 92 tem pouco lote grande aqui, eu vou subir minha venda para 93,5. O mercado pode entrar um comprador aqui forte, aqui um fluxozinho aqui, e joga lá para 93,5, 94. Então prefiro jogar minha venda um pouquinho mais para cima, caso o mercado compre, eu caia a compra aqui embaixo. 15 minutos para abertura do Dow Jones, provavelmente o mercado vai ficar aí meio calmo, tranquilo, aí até o Dow Jones abrir. Vamos que vamos, ao vivo, para todo o Brasil. Boletinha 91 com 91,5. Vamos lá, vamos lá. R$91,5 para R$92. Rafael, você poderia comprar aqui acreditando que fosse romper o view up 92,5 para 94? Poderia, mas pelo fluxo do mercado, pela maneira como ele tem andado, pela frequência dele, eu fico mais confortável e se ele subir, fazer a operação contrária. 92, 92,5, o mercado relando a 93, vamos ver se ele vai dar uma seguradinha, se ele rela em 93,5 para a gente poder fazer a operação, vamos ver. 93 tomaram, estão relando 93,5, vamos ver, aí seria um baita ponto para a gente vender, 93,5, vamos ver se o mercado nos dá esse presente aí de vender 93,5. Vamos ver, 93 selou, relou 93,5, mas voltou para 92,5, voltou para 92 com 91,5, respeitou o view up, 92,5 com 93, não pegou minha vendinha 92,5, tentei colocar um spreadzinho um pouquinho maior aqui para cima. Ó,
ao vivo para todo o Brasil, Itapetininga, Neves, Mirassol, Rio Preto, Rio de Janeiro, São Paulo, interior de São Paulo em peso aqui na sala, Itapetininga aí, Aline, youtuber famosa aqui de Itapetininga, um abraço para Aline, Júlia também está presente aí, a loira mais famosa de Itapetininga. Um abraço também para Santo André, tá bom da Serra, verdade. Como que vamos? Doletinha 90 para 89,5. Respeitou o view up 92,93. Tentei pegar um pouquinho para cima aqui, não pegou em mim. Uma judiação. Respeitou o ponto do 92,93. Uma comprinha está no 87,5. Vamos ver como o mercado se comporta aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos que vamos, 91,92. 10 horas e 18 minutos ao vivo. Para todo o Brasil. Obrigado, Wagner Pimenta, que se inscreveu no canal. Muca, ô Muca, você tá aí, Muca? Um abração pro Muca. Se inscreveu no canal também. Ô, Marcião também, o Nastra aqui de Itapetininga, famosíssimo Marcião aqui de Itapetininga, se inscreveu no canal. Um abraço pro Márcio. Um dos melhores jogadores de futebol de Itapetininga, hein, Marcião. Belo volante. Vamos que vamos. Bom dia para todos que estão chegando agora, 10 horas e 19 minutos. Doletinha 90 com 90,5. Doletinha 90,5 com 91. Vamos que vamos. Mínima do dólar 85, máxima do dólar 4002, aqui em cima, 4002. O doletinho hoje trabalhando é bastante travado, né? Ao vivo para todo o Brasil. Tivemos um pico aí de 15 pessoas ao vivo. Vamos que vamos.
Doletinha, 90 com 90 e meio, mercado travado aqui, provavelmente esperando a abertura do Dow Jones, daqui 8 minutos, a matriz abre, né? Matriz, né? O Brasil é filial dos Estados Unidos, mais de 50% do volume financeiro vem dos gringos. Vamos que vamos, hoje o mercado mais travadinho. Ibovespa subindo, índice futuro subindo 1,77, hoje a bolsa para cima, dólar para baixo. Dólar caindo 0,35, sem muita força para cair. Vamos que vamos. Comprando 87,5, na regiãozinha aqui que deu uma segurada aquela hora. Nossa vendinha no view up não pegou, deixei 93,5, só foi até o 93. O mercado respeitou ali o view up, vou cancelar essa vendinha 93,5. Deixar só a comprinha aqui no 87,5, stopzinho aqui no 86,5, um pontinho só de prejuízo. Já volto, vou pegar um copo d'água, hein? Segura aí. Cheguei. Que propaganda do Wix, ok? Tá louco? Vamos que vamos. Vamos lá. Vamos achar um som aqui. Free no YouTube. Vamos lá, um abração pro Juninho também. Ô Juninho, um abração, Juninho. Juninho aqui de Tapetininga. Vamos que vamos, Juninho. Cadê você, Juninho? Sumiu. João Trader aqui de Tapetininga também. Cadê você, meu filho? Você sumiu. Doletinha 91 para 91,5. Daqui 5 minutos abre Dow Jones. Vamos lá aqui. O mercado ainda vai dar opportunities. Doletim, 88,5 com 89. Uma comprinha ali no 7,5. Vamos ver como o mercado se comporta. Aparentemente, Tullet vindo vendendo aí, ó. 120 lotes, 88,5. Aparentemente, um player grande querendo vender aqui. 88, começaram a antecipar ele ali no 88. Eu vou cancelar o 87,5, vou colocar minha compra no 87. Aparentemente, um grande player aqui vendendo, Tullet. Prefiro tentar pagar um pouquinho mais barato. Vamos ver. 88, capital, 87,5, bateram 87,5.
Opa, vamos puxar para 86,5. Tá ficando perigoso aqui, entrando fluxo vendedor aqui. 86,5, vamos ver. 87, parece que entrou defesa. 87. Só que temos ainda grandes players vendendo 88. Tomaram 88, vamos subir nossa compra 87. O mercado bateu 87. Vamos ver se aqui a gente consegue comprar então no 87. Vamos ver se dá para fazer um trade curto aqui, pegar meio pontinho aqui pelo menos. Vamos ver. Vamos tentar. Sete meio com oito, 7,5 com 8, 8 pagão, 8 com 8,5, Tullet vendendo 8,5 ainda. Tomaram da Tullet, o BS tomou da Tullet 8,5, mas não virou comprador, então 8,5 com 8,8, 87,5 já não quero mais, só compro na mínima 85,5, 85 eu compro, aí eu já não compro mais. Lá fora tá caindo o peso versus o dólar americano. Horas e 28 minutos. Que um minutinho abre Dow Jones. Provavelmente entra um fluxo aí, vamos ver. Venda, onde eu vou colocar venda? 92, 2,5 no VWAP. Deixa uma vendinha lá nos 2, 2,5. Caso o Dow Jones abra, o mercado suba um pouquinho, vamos ver. 85 a gente está tentando comprar aqui, vamos ver se o mercado cai aqui também. Mas a briga está no 88, aqui no 87, 89. O mercado está brigando aqui bem travadinho hoje. Vamos esperar se dá oportunidade. Se não tiver oportunidade, a gente não faz nada. Nada, nada, nada. Que vamos, doletinho 89,5 com 90. Bateu ali agora 87. Voltou para 89,90. Quem veio comprando Itaú, acabou de comprar 1.000 lotes Itaú. Itaú era o maior vendedor de dólar, tinha mais de 2.000 contratos vendidos, acabou de comprar 1.000 lotes, agora só tem 1.200 contratos vendidos. Médio do Itaú 94. Então Itaú está colocando um pouco de dinheiro no bolso aí, né? Realizando um pouco das suas operações. Dow Jones aberto, 10 horas e 31 minutos. Vamos ver como que o mercado se comporta, se ele pega algum direcional aí, tanto para cima quanto para baixo. Estamos aí ao vivo, 10 horas e 31 minutos para todo o Brasil. Um abraço para Neves Paulista, Mirassol, São José do Rio Preto. Um abração para o Márcio, lá de Lavras. Um abração para Tiagão lá de Santo André, tá bom da Serra, William. Carioca Bruno lá no Rio de Janeiro.
Jardim Fogaça, Itapetininga, o Muca, lá da Zona Norte de São Paulo. Doletinha começa a cair aqui, entrando no fluxo vendedor. Tullet bateu 200 watts no 86. Estou comprando no 85, vamos ver como que o mercado chega. Pode ser que é um ponto perigoso de entrar comprando. Pode entrar fluxo aqui, vou deixar minha compra no 3,5 aqui, escurado nesse lote grande no 83. Abaixo da mínima, se perder a mínima no 85, pode correr para 83. Eu compro, caso o mercado suba 92,5, eu faço uma venda, view up. E aqui nesse meio de campo aqui eu não faço nada, só fico olhando. 87,5, 88, esse meio de campo aqui, vamos só olhar, vamos esperar. Não tem por que operar, não tem por que se expor no mercado nessa região de preço aqui não. Dólar futuro hoje já girou 20 bilhões, 21 bilhões, isso mesmo. Rafael, como você sabe, vou mostrar para vocês aqui, ó. Dólar, DOL M19, esse é o código do dólar. Como que funciona o código do dólar? DOL de dólar, M é o mês de vigência desse contrato futuro, lembrando que todo mês muda a vigência do contrato futuro, e 19 é o ano que nós estamos, né? Então, DOL M19, volume total, volume financeiro, 21 bi e 200 milhões. Índice futuro, 3 bi. Banco do Brasil, 23 milhões. Petrobras, uma das que mais tem liquidez, 95 milhões. Isso lembrando que acabou de abrir o mercado acionário. Rafael, por que você opera dólar? Porque ele tem maior liquidez, o volume dele é animal. Beleza? Vamos que vamos. O que é liquidez? Se inscreva lá no Tardoc Trader, lá eu te explico mais, lá você vai saber mais. Vamos que vamos, doleta na mínima 85, o mercado deu uma pesadinha aí, Tullet, JP Morgan entrou vendendo aí, aparentemente parece que o mercado vai perder essa mínima e vir na região do 83,5, aqui podendo até perder 83, vamos ver. Uma região de atenção. O doleta briga ali, 85, 85,5, 86, parece estar entrando fluxo. Rafael, por que você não vai junto? Porque aqui não me dá firmeza na operação. Lá, 83,5, vamos ver. Ficou perigoso aí, bastante lote entrando. Não pegou no 83,5, pegou no 83,5, vendo 84,5. Vamos ver. Opa, vendi 84,5, vendi 84. Opa, não gostei, 83,5, 84 vendi. Compra no 83,5, venda no 84, boa, meio ponto no bolso. Agora a gente só compra na região do 80,5, 81,5. Escorado no 80, que foi a mínima de ontem, certo? Caso o mercado volte a subir, o nosso ponto de entrada é abaixo do 92, abaixo do VWAP. 90, 91, 89... Dá para tentar trabalhar nessa região aqui vendendo. Vamos ver como o mercado se comporta. Vamos lá, que nós vamos recuperar esse prejuzinho aí. Vamos lá. Doletinha bateu 83, se voltar para 87,5 aqui dá para fazer uma vendinha, vamos ver como que ele volta lá. Bateu 83, voltou para 87,5, eu estou vendendo, vamos ver. Uma boa comprinha aqui, acabei pegando só meio pontinho, foi um pouquinho rápido na minha zerada aqui, poderia ter esperado um pouquinho mais aqui, um pontinho dava para ter pego sem sofrer. Mas vamos lá, o importante é somar. Vamos que vamos! O boletim acabou de relar no 87, não pegou 87,5, voltou. Era exatamente esse movimento que eu queria. Uma beliscadinha ali no 7,5 para voltar para 86, 85. Legal, não pegou.
Eu espero o dólar para comprar na região de 81,5, 80,5, região de 87, 90, até 92 é venda. Vamos ver como que o mercado sobe. Dependendo do jeito que ele subir, a gente faz a operação. 10 horas e 36 minutos, ao vivo para todo o Brasil. Estamos na sala do trader. Ao vivo com o Tardock Trader. Mais de 10 anos de experiência operando no mercado financeiro. Professor já das maiores corretoras do país aí, né? Vamos lá. Deixe seu like, se cadastre no nosso canal no YouTube, inscreva-se, liga o sininho, deixa seu like. Dolinho 86 com 86,5, eu estou vendendo 87,5. Aqui já não está ficando um ponto interessante. Vou subir minha venda para 88, meio ponto acima. E estou vendendo escalonado aqui, 88, 89, 90, 91. Rafael, mas aí você está colocando 12 contratos. É verdade, estou colocando 12 contratos. Porém, eu não vou vender todos de uma vez, só que o mercado subir com tudo para 91, né? Caso o mercado chegue aqui, eu cancelo, etc e tal. Só estou deixando essas ordens aqui por uma questão de fila. Para me ficar bem posicionado na fila. Caso o mercado chegue nesses preços, ser um dos primeiros a ser pegos. Minha ordem é ser pega. Lá vendo a linha 84, 83,5, testando a mínima novamente. De novo, não entro vendendo aqui na mínima pelo fluxo do mercado. O mercado bem travadinho, não anda rápido, então eu prefiro fazer contra a tendência. Por esse simples motivo, ok? Vamos que vamos. 84, 83,5 bateu, voltou para 85, 85,5. Você vê que o mercado não consegue deslanchar para baixo nem para cima. Aqui a gente tem que fazer trade pequenininho, meio ponto, um ponto. E assim por diante. Vamos que vamos. Dolinho 86, 86,5. Vamos ver se ele acelera ali para 88, pega a gente. Estamos ao vivo, é ao vivo, ao vivo, ao vivo e a cores para todo o Brasil. Bateu 86,5 doletinha, voltou para 85, está brigando nessa região aí, fica difícil tanto para comprar quanto para vender. Então a gente não faz nada, sem se expor no mercado desnecessariamente. Estamos ao vivo, a 1 hora e 22 minutos aí, ao vivo, para todo o Brasil. Day trade ao vivo com o Tardock Trader.
Vem comigo. Oh, bom dia, Vanessa. Vanessa apareceu aí. Seja bem-vinda. Vanessa, vamos que vamos. Nossa aluna aí que tem arrebentado. Vamos que vamos. Doletinha no ajuste, 84 com 84,5. Como que vamos? Doletinha, se perder 83, aqui pode complicar para o comprador. Pode entrar fluxo aqui. Eu estou comprando 81,5. Mas não seria errado se eu vim vendendo aqui nesse 83 na mínima. Ah, como você pode fazer isso, Rafael? Posso deixar um stop aqui, ó, de venda. Que quando relar no 83, ele já vai vender automaticamente. Qual que é o risco dessa operação, Rafael? O risco é eu vender 83 e o mercado voltar para 85. Nesse mercado, do jeito que ele está se comportando, esse tipo de operação aqui é meio complicado de fazer, mas vamos lá. Vamos cancelar essa venda aqui, eu vou deixar só comprar embaixo, 81,5, 80,5. E vamos ver como que o mercado vai dar o trade para a gente aí. Olha lá, 83, então agressão, bateu 83, voltou até 83,5, fez mínima no 82, já voltou para 84. 85 vendo. Se o mercado vier para 85, vendo. Acabou de entrar fluxo lá no 82, então grandes players vendendo lá. UBS, Ideal, Terra, bateu lá, voltou para 85, vendo. Não pegou minha compra no 81,5, mantenho minha compra ali, porque eu acho que o ponto é importante. Vai ter uma dificuldade para o dólar perder esse 80, para perder o 80, vai ter que estar um bom fluxo aqui. 10 horas e 43 minutos. Vamos que vamos. 85 sou vendedor, 81,5 comprador. Vamos lá, parece que está entrando fluxo no mercado, parece que está dando oportunidade. Dolinho 83, 83,5. Bateu ali, voltou para 84,5. Não pegou no 85. Começa a trabalhar agora para baixo. 83 entra no fluxo. 82,5 com 83. Aqui essa região, o mercado tem que bater em mim e voltar. Se bater em mim, 81 começar a ficar para baixo, aí fica perigoso a operação. R$ 82,5 com 83, o mercado ficando pesado aqui, ó. Vou tirar minha compra do 81,5. Tá perigoso deixar só no 80,5. Pode entrar fluxo aqui, 80 foi a mínima de ontem. Aqui é bem pontinho de risco aqui. Comprar 80,5 para vender 79,5. Vamos ver se vai dar certo essa operação. Entrar vendido na primeira aqui, eu não vou entrar, prefiro esperar. Caso o mercado acelere e perca 80, 80,5, vou deixar uma compra aqui embaixo, ó, 77,5, 77. 77,5, 77. Vamos lá, mínima 71. Se o mercado ficar muito tempo aqui, uns 2 minutinhos, eu vou cancelar minha compra também no 80,5, só vou comprar para baixo. Vamos ver se o mercado volta para 85 para a gente entrar no fluxo vendedor aí, vamos ver. Mínimo 81. Muito próximo do 80,5 aqui, 81, ele precisa subir. Se ele não subir, vai ficar difícil para mim essa compra aqui no 80,5. Vamos ver. Ajuste 84, começar a trabalhar abaixo do ajuste, na mínima do dia. Aí o mercado começa a inclinar, 0,55 de queda o dólar. 1% de queda está lá na região de 3.964. 1% de queda está lá embaixo. Então tem chão para o dólar cair se ele quiser cair. Tem muito espaço para cair se quiser cair.
Vamos lá, entrou o fluxo comprador aqui, 82,5 BTG, 83 entrando venda. Aparentemente o dólar é inclinando para baixo. Vamos ver se o doletim aí segura um pouquinho nessa região. Se ele segurar um pouquinho nessa região, vale a pena a gente entrar vendendo no 80, não comprando. Vamos ver, 83,5 com 84. 83,5 com 84, 85 aqui eu vou tentar uma vendinha também, vamos ver. 84 com 84,5, vamos ver se belisca ali na gente no 85, vamos lá, 84,5. Vamos que vamos, vamos que vamos, 84, 84,5, vamos lá. quatro e meio. Vamos ver se ele vai passar o 4,5, relar ali no 5,5, vamos ver. 4,5 tomara, vou puxar pro 5,5, entrou o lote grande aqui, Tullet, 230 contratos no 4,5, cancelo o 5, jogo pro 5,5. Relou no 4,5, voltou para o 3,5, 4, sem força para passar o 5. Vamos ver, vamos ver. Comprando 80,5. Comprinha no 81 teria dado certo, 81,5, mas da maneira como chegou, preferi não comprar. Tullet colocou comprinha no 84,5, cancelou, tomaram 85. Vamos lá, estou no 5,5, vamos ver se morde ali a gente no 5,5. 5,5, vendido no 5,5, coloquei comprinha no 85, vamos ver agora se o mercado volta ali, né? Pra gente fazer esse meio pontinho. Vamos que vamos. 5,5 vendido, boa, 5 comprado, meio pontinho no bolso, bateu 84,5, o mercado voltou, teria dado até mais que meio ponto aqui, mas o objetivo do trade foi pego, pegar pelo menos meio ponto aqui e fazer... E recuperando nosso prejuízo aqui devagarzinho. Vamos que vamos. Boletinha bateu 86, voltou para 84,5. Estamos trabalhando agora a favor da tendência. O mercado subiu, a gente vende com a tendência de queda. E se esticar muito na queda, a gente compra porque ele pode voltar um pouquinho. Fiz a última venda no 86, 85,5. A próxima eu faço no 86,5. Stop deixa no 88,5. Dois pontinhos de stop é o suficiente nessa operação. E vamos que vamos. Doletinha 85, 85,5. Meio, 10 horas e 50 minutos. Abriu o Dow Jones, o mercado deu uma agitadinha, perdeu a mínima na região do 85, foi até 81, voltou. Essa região do 80 é uma região extremamente difícil para o dólar perder, a mínima de ontem. Estou comprando no 80,5, vou cancelar minha compra no 80,5, vou deixar sem nada na compra, apenas uma venda 86,5. Vamos que vamos. Grandes players, bem pequeno posicionamento deles aqui, o Credit vendido a 1.950 contratos, 86. O maior comprador XP a 1.700 contratos, a 92. Até os grandes players, sem grandes posições compradas nem na compra nem na venda, né? Um posicionamento bem pequeno. Agora, o mercado entrou forte com 86, coloquei minha vendinha no 87.
Vamos que vamos. Noticiário do dia aqui, né? Infomoney. Ibovespa sobe quase 1% e dólar recua de olho em conversas entre China e Estados Unidos. Vamos que vamos, vamos que vamos. Nosso calendário do dia, o que nós temos aqui? Investe em calendário, vamos lá. Hoje é um dia de poucas notícias, né? A gente vai ter aqui para frente. 1h45, discurso de George, membro do FONC. Talvez aqui possa mexer um pouquinho, mas bem pouco provável. E é só isso. Ficar de olho em qualquer notícia aí, breaking news aí que pode acontecer. Tirando isso, é somente acompanhando o mercado. Estamos ao vivo aí, mais de 10 pessoas nos acompanhando. Um abraço a todos. Vamos que vamos. Dolinho, 83, 83,5. Relou ali na região do 86, voltou, sem força para subir, sem força para cair. Operacional hoje extremamente difícil aí, né? Chato, né? Bem, tem que ser bem paciente hoje no mercado, que não está dando muitas opções aqui, muitas operações, né? Que vamos, 84,5 para 85, dólar parado aí, rela no 83,5, rela no 85,5, o mercado fica aí brigando, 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 até a hora que tomar uma decisão aqui, vamos que vamos. Índice futuro recuando, subindo agora 1,48%, a 92.385 pontos. Dando uma estabilizada, dólar futuro trabalhando próximo às mínimas, sem muito fluxo vendedor, mas trabalhando próximo às mínimas, um grande suporte aí na região do 80, né? Perdendo 80, aí o mercado pode dar uma deslanchada para 75, 70, mas enquanto o mercado está acima do 80, fica difícil aí pegar os vendidos de uma forma bacana. Que vamos, entrando no fluxo vendedor aí, Terra bateu 81,5, JP Morgan 84, UBS 83, Terra 81,5, minha vendinha no 87, vou cancelar, vou ficar sem nada na tela. R$82,85, mercado brigando, R$82,85, então fluxo aqui vendedor 82, UBS, 800 lotes aqui no 80, aparentemente aqui um paredão para o dólar cair, 81,5 com 81, deixar uma comprinha aqui no 78, 77, 76, caso o mercado perca aqui acelera, bater 80,
tomaram 81. Então, o fluxo vendedor é BTG 300 lote, bateu no 80, o mercado bateu 80, tomaram 81. Deixar uma vendinha no 2,5 aqui, caso o mercado volte aqui no 2,5. 1,5, vamos lá. A comprinha do bola e meia teria dado certo, acabei não topando assumir esse risco aqui no 80,5, com medo do mercado perder 80. Mas vamos que vamos, 81,5 com 82,5. 82,5, vamos lá. Vamos ver se eu consigo fazer uma vendinha no 2,5 para comprar no 82, vamos lá. Na trave, não pegou. Vendido no 82,5, vamos lá. Vamos ver se vai dar certo 82,5 com 80. Não, entrou comprador. Entrou comprador, tentar zerar no mesmo preço. 84, a gente tenta fazer uma vendinha. O mercado bateu na mínima e voltou. Muito fluxo entrando aqui, tentar zerar no 83. Assumo meio ponto de prejuízo aqui, vamos ver se eu consigo zerar 83. Vendi no 82,5, o mercado foi até 83,5, não gostei da operação. Zerado. Assumi meio ponto de prejuízo aqui. 84,5, faço uma nova venda, vamos ver. 80,5 bateu, voltou. Teria sido uma excelente compra, a comprinha da 80,5. Primeira batida. Cancela minhas compras 7,5, 6,5, 5,5. Vamos ver como que o mercado vai se comportar aqui. 84,5 estou vendendo. Vamos ver se belisca ali 84,5 para zerar no 84. Vamos lá. Não pegou 84,5, foi pouco, não pegou. Comprinha, vamos deixar 80,5 aqui, o mercado segurou. Vamos tentar deixar essa comprinha aqui com stop curtinho, aqui no 79,5, um ponto. Vendinha do 84,5, puxei para 85. Tentar vender um pouquinho mais para cima, vamos ver. R$10,59. Vamos que vamos. R$83,5 com 84. Como que vamos? Dolinha bateu 83,5, voltou para 82,5. Então fluxo ali no 80, BTG bateu 300 lotes naquela hora, voltou para 85,5, ou para 84,5. Estou vendendo 85, aparentemente respeitando o ajuste aqui no 84.
Doleta 81,5 com 82, tentar fazer essa comprinha no 80,5 aqui agora na segunda batida. O ideal era ter pego na primeira. Acabei não confiando ali no primeiro ponto, né, na primeira batida. O mercado bateu, voltou, teria dado um belo de um trade. Vamos tentar na segunda. Caso dê errado, stop de um ponto. E aí eu recompro o meu doleta aqui no 77, 77,5, mais para baixo. Que vamos. Então, fluxo aí no 82,5 com 83, estão defendendo o mercado aí. Dificuldade enorme de chegar no 80. Bateu 80, voltou. Uma pena ter desistido da operação ali. O mercado voltou para 82,5, tentei fazer a venda, não foi, zerei no 83, aceitei meio ponto de prejuízo, tentei vender no 85, não pegou no 85, voltou para 82 e ficou brigando aqui 82, 83, 83, 83. E vamos que vamos. 80,5 eu estou comprando, vou cancelar essa compra aqui no 80,5 e vou esperar para comprar lá embaixo. Caso o mercado venha encostando muito forte no 80, eu prefiro entrar vendendo no 80. Vamos ver como que o mercado se comporta. Lembrando que o índice futuro está subindo 1,24% a 92.180 pontos. Dólar caindo 0,54% a 3.982. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Quer saber mais sobre profissão trader? Cadastre-se aqui, ó, aqui nesse site aqui, ó, tardoctrader.com.br. Workshop 100% online, 100% gratuito. Ao vivo, hein, dia 24. Eu estarei lá te explicando mais sobre essa profissão que mudou a minha vida e pode mudar a sua também, beleza? Vamos que vamos. Cadastre-se lá e se inscreva no YouTube. E vamos que vamos. Boletim 83 com 82,5, 82,5 comprador, 83 vendedor. Mercado hoje bem calminho, bem tranquilo, bem dando poucas opções, poucas oportunidades, né, no meu estilo operacional. Tivemos aí dois stops que acabou deixando o nosso dia negativo. Pegou duas compras e duas vendas seguidas, né, dois stops seguidos, duas vezes, né, e acabou nos jogando aí a R$190 positivo, recuperando um pouquinho, estamos com 135 negativo. E vamos que vamos. Estou vendendo aqui no 85, mas já está extremamente perigoso essa venda no 85. Caso o mercado passe o ajuste aqui no 85, eu vou ficar num lugar muito mal vendido, né? Subi minha venda para 87 e vou ficar esperando. Vamos ver o que o mercado faz. Hoje um dia sem indicadores, sem muitas opções. Tivemos uma grande oportunidade no leilão de abertura. Leilão de abertura, para quem vos acompanha aqui, para quem nos acompanha desde o começo da live, já obtive um resultado muito bom aí nos primeiros 2 minutos do pregão, colocando dinheiro no bolso, e agora estou aqui com vocês operando numa conta simulador com foco totalmente educacional, com 3 mini dólar, um contrato pequenininho, só para mostrar aí como que a gente pode operar no mercado financeiro, tirar um lucrinho aí, né, todo dia, tanto aqueles que procuram uma renda extra, como aqueles que querem ter o mercado financeiro como uma profissão. Um abração aí pro Carioca, lá do Rio de Janeiro, o Brunão, esteve presente comigo aí no reality show aí mais
comentada em 2016, é o primeiro no Brasil, transmitido ao vivo pela Infomoney para todo o Brasil. Nós estivemos lá participando desse momento e ele está aqui nos acompanhando. Um abração, Brunão. Obrigado pela presença aí. Boletim 84,5. Relou no 85, voltou. Sem força para subir, sem força para cair. Está aí no ajuste, 84 parado. Se o mercado começar a ganhar 85, ele pode voltar para a região do 90, 92. Temos um VWAP ali na região do 90. Seria errado fazer uma compra 85? Não, daria para fazer uma compra 85. O problema é o stop, né? Teria que colocar o stop lá no 82, 82,5. Um pouquinho mais longo o stop, né? Ou talvez até abaixo do 80 o stop. 5 pontos de stop aí, né? Então é uma operação que eu não costumo fazer. Não é muito dentro do meu perfil operacional. Mas também dá para fazer. O Brunão colocou a informação de qualidade tem que ser aproveitada. Boa, garoto. Valeu. Tamo junto, né? Querendo ou não querendo, aí são 10 anos de... Mais de 10 anos operando no mercado e todos os dias acompanhando, boletando. E como você conhece um pouquinho dessa trajetória minha aí, é uma alegria muito grande ouvir isso de ti. Muito obrigado. Vamos que vamos. Da onde você fala mesmo? É Leblon, Copacabana? Da onde fica mesmo? Esqueci aí o lugar onde você mora. Rio de Janeiro aqui sendo representado, São Paulo, tem Minas Gerais, tem interior de São Paulo. Leblon, Leblon, boa. Verdade, é Leblon. Eu falei Copacabana, falei outro bairro aí, mas eu confundi a Leblon. Boa. Vamos que vamos. Alguém precisar do advogado, é só falar com o Brunão. O cara manja muito, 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 muito. Um abraço, Brunão. Carioca. Doletinho 84, 84,5. Paradão, travadão. Índice futuro, vamos ver o índice futuro, vamos que tá o índice futuro. Deixa eu colocar na tela para vocês, índice futuro. Índice futuro de manhã abriu na região do 91.700, deu uma boa esticada aqui de 500, 900 pontos aqui. Trabalhou, agora começou a perder aqui essa região dos 92.500. Veio até o 92.000 aqui, ó, 92.000 praticamente, agora tá voltando um pouquinho. Aparentemente o índice mexendo um pouquinho mais que o dólar, mas o dólar bem travado ali, vamos ver como que o mercado se comporta. Nosso foco aqui é totalmente no dólar, né? Doletinho 85,5 com 86, aparentemente ficando acima do VWAP, ou do ajuste, que é no 84. Estou vendendo aqui no 87, vamos ver essa vendinha minha aqui se vai valer a pena. Ou se não vai valer a pena, estamos aqui há mais de 1 hora e 50 minutos ao vivo no YouTube. 11 horas e 10 minutos. Estamos aí com um delay de uns 10, 12 segundos. Ontem a nossa live teve um delay de 5 segundos, hoje está um pouquinho mais. Mas dá para acompanhar aí, tem um educacional bastante interessante. Beleza? Quem quiser saber mais informações, entre em contato no tardaltrader.com.br. Indique aos amigos, vizinhos... E vamos que vamos. Doleta, 86,5, 87. Vou subir minha vendinha para 7,5. Mercadinho subindo devagar. Eu vou subindo minha venda também. Não tenho pressa para vender. Doletinho 86,87, 86,5 com 87, mercado tomando, na região de 87,5 aqui eu vou tentar fazer uma vendinha. Objetivo, pegar meio ponto, um ponto, vender 87,5 e comprar 86,5. O mercado começa a trabalhar acima do ajuste, né, 84, 85.
Vamos ver se o mercado, nessa frequência que ele está aí de andar um pontinho, pontinho e meio, se ele pega a gente aqui no 87,5 e volta para 86,5, a gente coloca um meio pontinho, pontinho no bolso. Bateu 86, voltou para 85,5, 85. O mercado aí bem brigando aí, brigando, brigando, brigando. Estamos ao vivo para todo o Brasil, batendo aí quase 15 pessoas ao vivo. Aí, obrigado pela presença de todos. Doletinha voltou para 85, agora voltou para 86, está brigando aqui sem fluxo, sem nada, né? Esse tipo de mercado a gente não faz nada, a gente só espera. O mercado é bem devagarzinho. Opa, quem apareceu aí? Cururu! Cururu chegou aí, boa! Vamos que vamos, Cururu, chega junto. Ajuda a Vanessa aí, meu filho, vamos que vamos. Denão perguntou, Rafa, seu objetivo mesmo quando opera na conta real é atingir um ponto por trade? Geralmente minhas operações, Denão, são de segundos, né? Então a gente pega aí meio ponto, um ponto, eu já fico bem satisfeito com meio ponto, um ponto. Por que que eu fico satisfeito com meio ponto, um ponto? Porque o meu foco aqui é treinar aqueles que me acompanham a um dia operar de uma maneira grande, né? Não ficar somente aí com meio ponto, ou não ficar somente com um, dois, três mini contratos, né? A gente tem que entender aqui que se nós entrarmos com 20 do grande, aqui 10 do grande, cada meio ponto, um ponto é R$1.000, R$500. Então se a gente acertar duas, três, quatro operaçõezinhas aí no dia, a gente vai fazer 2.000. Então já dá uma boa grana, né? Então a gente tem que focar em poucos pontos, que é onde a gente tem mais oportunidade o dia inteiro, do que eu focar numa quantidade maior de pontos, né? Agora, dependendo do momento que o mercado está, se ele está consolidado ali numa faixa de preço ali de uns, vamos imaginar que o dólar fica entre 85 e o 90, aí vai, 2 horas. Na hora que ele rompeu 90 ou perdeu 85, o mercado pode andar mais, né? E nessa situação a gente tenta entrar junto com o mercado e explorar um pouquinho, pegar um pouco mais de pontos aí, né? Mas nesse mercado travadinho aqui, meio pontinho para nós aqui, um ponto tá de excelente tamanho. Só que a gente tem que lembrar que na hora de perder também tem que perder meio ponto, um ponto no máximo, né? Senão a conta não vai fechar nunca. Vamos lá, doletinha 87 ali, tentando morder 87, volta para 86,5, essa minha venda aqui já no 87,5 já fica desconfortável, porque pode entrar um fluxo e levar o dólar lá para 89,5. Então eu vou puxar minha venda para 89,5, escorado aqui no VWAP que está 90, e vou esperar o dólar aqui. E o dólar está acima do 84, né? Então o dólar está brigando entre 84 e 87, 84 e 87. Pode ser que em algum momento ele rompa para cima ou rompa para baixo, aí a gente tem que ficar acompanhando, né? Hoje o dia está bem fraco, né? Liquidez, né? O mercado não está andando muito firme, mas a gente tem que acompanhar, né? O mercado ele é assim, né? Tem dias que nem ontem que deu trocentas oportunidades em meia hora, hoje teve um leilão de abertura ali, um momento de abertura muito bom, foi onde eu fiz o meu financeiro já, e depois o mercado ficou aí acumulando, paradando, sem muita oportunidade. Mas faz parte. Sapo Street Sonde, boa. Sapão tá aí, vamos sim, tio, junto com a Vanessa, boa. Ajuda a Vanessa aí, meu, que vocês têm tudo pra arrebentar aí.
boletim 8647, 86647. Vamos que vamos. O Mercadão aí trabalhando aí bem na marcha lenta, aí, né? Bem devagarzinho, bem travadão, né? Esperando aí, parece que tá esperando alguma coisa, esperando alguma notícia, esperando alguma coisa que dê um horizonte para os grandes players do mercado, né? Se posicionarem tanto na compra quanto na venda. E se os grandes não fazem nada, porque eu, simples Stardock Trader, estou aqui com meus mini dólares no simulador, vou querer fazer alguma coisa, né? Então eu também tenho que fazer nada, tenho que esperar e tenho que operar em cima dos grandes players. InfoMoney, 9 bilhões na conta, o que fazer com investimento que vence amanhã no Tesouro Direto? Eletrobras dispara após o lucro crescer 188%, Oi cai mais de 2% com resultados e 7 ações reagem a balanços. Vamos que vamos. Globo.com, vamos ver o que tem na Globo.com. Banco Central vê crescimento econômico, aquém do esperado no primeiro tri. Boa, boa, boa. Vamos que vamos. Doletinha, 88 para 88,5. Aparentemente entrando um fluxo mais comprador aí, né? Vamos acompanhar, vamos ver como que o mercado se comporta. 89,5, fazer uma tentativa de venda aqui, né? Vamos ver se vai dar para vender nesse preço. O mercado subindo bem devagarzinho, bem câmera lenta. Aparentemente aqui acima do 84 é um ponto de compra. Vou deixar uma comprinha aqui no 85, né, que é onde ele está brigando bem aqui hoje. E vamos ver se o mercado dá uma beliscadinha no 85 e volta para 86 aqui. Vamos tentar fazer essa operação. Stop curtinho aqui, 1,5 aqui no 83,5. Venda no 89,5, stop 91,5. Vamos ver onde o mercado vem primeiro. E como o mercado chega, né? Muito importante essa informação que vos passo agora. O importante é como o mercado vai chegar no meu preço. Isso é fundamental. Como ele chega, isso é fundamental. Para você que ainda não se inscreveu no YouTube, cadastre-se lá no YouTube, Stardock Trader, meu canal. E para você que ainda não me segue no Instagram, dê um siga-me lá, né, no Instagram. Instagram aqui, ó, é Stardock Trader, aí o Instagram. Ó, doletinha, pegou minha compra aqui no 85, vamos ver se ele segura aqui no 85, ó, já não segurou, já foi para 84,5. Não gostei da operação, era para ele ter segurado ali no 85, já não segurou. O dia realmente está bem difícil de operar, bem chatinho de operar. Vou deixar o stop aqui no 83,5, vou deixar minha venda aqui no 84,5, vamos ver se eu consigo zerar aqui perdendo um ponto, meio ponto, né? Não gostei da compra. Perdeu 85 muito fácil, já foi para 84 muito fácil. Vendi 84,5, perdi meio ponto. É esperar, nesse mercado aqui não tem muito o que fazer a não ser esperar. Dolinho 84 com 84,5.
acabou de bater ali em cima a região do 87,5, 88, bateu 88, voltou para 84, não chegou no 89,5, vou cancelar o 89,5, tenho compra aqui no 77,5, 77, cancela, sem nada na tela. Tem uma venda lá em cima perdida aqui no 4,5, cancela também, sem nada, X, X, não existem ordens abertas. Liquidez acaba de tomar 315 contratos a 8,5, JP Morgan soca 300 contratos a 8,5. Um tomou, o outro veio e bateu. Duas horas e cinco minutos ao vivo nessa live com vocês. Daqui a 10 minutinhos eu encerro essa live. Tivemos um pico aí de quase 15 pessoas ao vivo. Uma média muito boa aí dos telespectadores aí acompanhando a gente. Um abração aí para todo mundo aí, Rio de Janeiro, Minas Gerais, São Paulo, Zona Norte, Moca, Zona Leste, toda a torcida do Coringão aí em São Paulo. Um abraço aí pro pessoal de Tapetininga, tem uns São Paulinos aqui de Tapetininga, Pastor Guilherme, Gustavo, turminha, todos os vice-campeões aqui em São Paulo, aqui estão todos tristes. E também a turma aqui de Mirassol, Neves. Tem uns santistas ali também, vamos que vamos. Doletinha, 93 com 92,5, deu uma quedinha. Perdeu 84, ajuste novamente. Vamos ver se ele vai testar esse 80 aqui de novo. Tentar fazer uma comprinha aqui nesse 80,5, stop no 79,5. Vamos ver, do jeito que chegar. O mercado acabou de bater 88, pode ser que ele bata 80,5 e volte novamente para cima, né? Vamos ver. Falou, Lu. Tchau. Live. Não, vem cá, aparece aí aqui no live aqui, ó. Cadê você? Olha lá, aparece lá. Ó, Gustavo lá, manda um beijo, manda um beijo pra Aline lá, lá, manda um beijo pra Aline lá. Beijo, amor. Fica com Deus. Aqui, você. Vice tem aqui, ó. Não obrigado. Falou, mano. Um abraço. Meio-dia 26. Meio-dia 26. Não, 11h26. Oh, 11h26, é verdade. 11h26. Já estou antecipando uma hora já. 11h26 eu tinha que estar em casa já. Vamos que vamos, vamos que vamos. Doleta 83,5 com 83, mercadinho bem, bem travado hoje, bem travado. Hoje é aquele típico dia que nós vamos perder, é melhor perder pouco e ir embora feliz. Mas lembrando a todos que nosso foco é educacional, mostrando as oportunidades que o mercado nos oferece todo dia. Hoje um dia mais travadinho aí, com poucas oportunidades, tivemos um leilão interessante. E o leilão é uma excelente forma de começar o dia bem, ou muitas vezes até bater a meta já no leilão, como eu fiz ontem e hoje. E vamos que vamos. Olha que legal aqui, o relatório de performance dos meus simulador. Comecei ganhando um pouquinho,
tomei dois stops, perdi, recuperei um pouquinho, devolvi um pouquinho, tá travado, poucas operações. Só que é da minha conta simulador. Simulador. Aqui tem todas as operações que eu fiz. Tem um resumo da minha conta simulador, as operações que eu fiz, etc. Muito bacana a plataforma Profit Charge da Nelogica. Mandar um abraço lá pro pessoal da Nelogica. Estive ontem conversando com eles, perguntando sobre a utilização da plataforma para gravar vídeos online no YouTube. Tive o apoio de toda a Nelogica lá, o pessoal me autorizou a usar a plataforma. Fiquei super feliz, um abração aí para todos lá do comercial lá da plataforma Nelogica. Vamos que vamos, doleto 81,5 com 81, 80,5, vou tentar fazer essa compra aqui, vamos ver se eu consigo fazer esse trade aqui. Meio arriscado, porque o mercado tá doidinho para derrubar esse 80 aqui, vamos ver se o mercado não perde os 80, vai bater nos 80,5 e voltar. Mas se ele ficar muito tempo namorando aqui 81, 81,5, eu prefiro não vender, vamos ver. Cancela a compra no 80,5, não gostei, vou deixar a compra no 77, 77,5, 76, 76,5, 75, 75,5. Vou cancelar 75,5, 76,5, 77. Doletinho 80,5, na mínima que poderia entrar vendido, mas não estou confiante que o mercado vai romper fácil, prefiro esperar e fazer a contratendência. Vamos que vamos. Opa, entrou fluxo aí, 80,5. Agora entrou bastante player vendendo. Opa, segurou. Itaú comprando escondido aqui, ó, de 50 e 50. Agora entrou Tullet e bateram. 78,5. 78, 77,5 comprei. Vendo a 78,5. 80, agora eu sou vendedor. Vamos lá, vamos lá. 78, vou tentar vender. Não pegou 78,5. Boa, 7,8 vendi, agora o mercado estabilizou, 7,8, 7,8,5, entrou fluxo, do 80 bater a 7,7, se voltar para a região do 80, 79,5 sou vendedor, se cair aqui 7,6,5, 7,5,5 sou comprador, agora sim entrou um fluxo bom aqui no 80, essa comprinha do 7,6,5 vou baixar para 7,6, 7,5,5 vou comprar 7,5 e uma comprinha também no 7,4, vamos ver. 7,6 comprei, 7,6,5 já vendo, vamos ver se eu consigo fazer a operação, aqui é giro curto, é rápido, 7,6,5 com 7,6, boa, meio ponto, 7,6,5, excelente trade, vamos que vamos, 7,5 eu compro, 7,4 eu compro, 7,3 eu compro, mercado caindo, sou comprador, testando novas mínimas, caso o mercado suba, sou vendedor, 7,9, 7,9,5, 80, sou vendedor, a maior dificuldade era romper 80, rompeu 80, fez 7,5,5, o mercado estabilizando nessa região, voltando para 7,9, 7,9,5, 80, sou vendedor, vamos que vamos. Para quem acreditou no rompimento do 80, o mercado foi que foi, caiu, deu oportunidade. Para quem não acreditou como eu, quis fazer contra a tendência, também deu para fazer, peguei dois pontinhos aqui, duas operações de meio ponto, e vamos que vamos, doleta 7,8 com 7,8,5, vamos lá, 7,9 agora, 7,8 com 7,9, vamos ver se eu consigo fazer a vendinha no 7,9. Vamos que vamos, vamos que vamos. 7,9, cadê? Não rela, não rela. Não pegou o 7,9. Vamos lá, vamos lá. Na trave, não pegou 7,9. Na trave. R$7,7,5 para 7,8, o mercado bateu 7,5,5, voltou para 7,8,5, estou vendendo no 7,9, não pegou no 7,9, mas vou manter minha venda no 7,9, ainda acho que vale a pena vender, abaixo do 80 vale a pena vender ainda, vamos tentar. R$7,8,5, R$7,8,5 com 7,9, vamos lá, vamos lá. 7,9 comprador, 7,9
Já vendi a 7.9, tentar comprar no 7.8.5, vamos ver. Vamos ver se o mercado vai respeitar aqui minha operação. Vendido no 7.9.5, comprei no 7.9, vendi no 80, comprei no 7.9.5 também. Ainda estou vendido. Tentar zerar aqui no 7.9, vamos lá. Vamos que vamos. Bonitinho, bonitinho. Boa, 7.9 zerei. Esse trade foi bom, recuperei. R$90 negativo só. É isso aí, galera. Mercado mexeu, o dinheiro entra. Mercado parado, o dinheiro não entra. Bom, 81 eu vendo, 82 eu vendo, 81,5 eu vendo. Mercado voltando a subir aqui, eu sou vendedor. Acabou de bater 75,5, voltou para 80,5, ó. Se voltar para 81,5, ali eu sou vendedor. Região de venda boa aqui, ó. 80,5, 80, vamos ver. E se voltar a cair 7,5, 7,4, 7,3, sou comprador. Vamos que vamos, vamos que vamos. R$80, R$81, R$82, sou vendedor. Vamos lá. Ao vivo para todo o Brasil. Duas horas e 15 minutos ao vivo, mostrando o operacional ao vivo com o Tardock Trader. Mais de 10 anos de experiência no mercado financeiro. Aqui à sua disposição, online, ao vivo, gratuito, de graça, hein? Tô cobrando nada. Vamos que vamos. Não se acostume, hein? Não se acostume. Um abraço pro Pastor Guilherme, do Desenlatados Games. Vamos que vamos. O Vagnão também tá aqui, nos acompanha. Positivo aí, Vagnão? Negativo. Ih, tá negativo, mas vai virar, vai virar. Vamos que vamos. Também tô negativo hoje. Gustavão saiu positivo hoje, né? Virou, né? Não, saiu negativo também? Vixe. O negócio tá feio. Tá todo mundo negativo. O dia tá difícil. Comprar o quê? Milho. Milho? Ah, você quer operar milho agora? Tanta coisa, tô falando, tanta coisa que operar que eu trago milho agora. Ah, você operou milho agora? Ganhou lá o milho. Olha lá, doletinha, 7,96 com 80. Ui, beijou 80, não pegou, hein? Ali é um pontinho bom, 80. Esse 80 ele demorou pra perder, agora nós vamos. Nós vamos explorar esse 80 aí até o máximo. Ô, oh, Gilbertão apareceu aí, o Pastor Gilberto. Um salve, Pastor Gilberto. Aí, você que é de tapete lindo aí, ó. IEQ Gramado 2. Benção pura. Só aparecer lá que Deus tem atuado naquele lugar lá e tem falado através da vida do nosso pastor, hein? Estamos lá. Vamos que vamos. Gramado 2, na frente do Moradas, condomínio Moradas. Nós te esperamos lá, Pastor Gilberto, Pastor Guilherme, nosso obreiro aí, Vagnão, Rafael, toda a equipe lá vai dar um abraço em você, você vai ser muito bem recebido, vamos que vamos. Ao vivo para todo o Brasil. Doleta, 7,8,5 com 7,9. Estamos ao vivo para 15 pessoas em todo o Brasil, 11 horas e 36 minutos. Vamos que vamos. O mercadinho acabou de dar umas boas oportunidades, aí rompeu 80, dia difícil, dia travado. Mas vamos que vamos. Bom, o mercado está com dificuldade de passar 80, agora eu não quero mais vender 80, porque se passar pode pegar lá no 81, né? Então eu vou vender para cima, 81, 82, 83 eu vendo, compra aqui próximo da mínima. E vamos ver como o mercado se comporta. Se vai ganhar esse 80 aí, vai começar a trabalhar acima do 80, se vai ficar abaixo do 80. Se 80 foi a mínima de ontem, né? Um ponto super importante. Dólar caindo 0,6. Índice futuro subindo 1,28%. E vamos que vamos. Doletinho 80 para 80,5. Tomaram 80. Vamos ver como vai ser essa briga no 80. Se subir ali no 81, tentar fazer uma vendinha. Vamos que nossa audiência está lá em cima e o mercado está bom agora. Vamos que vamos.
80 com 80 e meio. 81 tentar fazer uma vendinha aqui, vamos que não. Com 81, não estou gostando ali, vou cancelar 81, vou colocar 82, 83, 84. O mercado está vindo devagar, prefiro esperar. Sete, nove, meio, 80, travadinho ali. A briga tá no 80. Se passar no 80, 82, sou vendedor. Se não passar no 80, ele pode vir testar a mínima no 75,5. Nosso relatório de performance hoje, né? Tivemos um trade bom no começo do dia, tivemos dois stops e aí viemos recuperando, né, de pouquinho, pouquinho, pouquinho. Agora teve uma boa oportunidade, recuperamos, mas ainda estamos negativos R$90. Por mais que o dia esteja difícil, estamos perdendo pouco. E tem uma coisa que o pastor Guilherme aqui sempre fala, né? Estamos vivos no mercado, isso é importante. Quem quer trabalhar no mercado financeiro tem que estar vivo no mercado, tem que estar todo dia operando, todo dia aqui com a gente. Ah, tá, bem lembrado. Se a gente buscar aqui o relatório de performance, a gente pode ver que as operações aqui mostram todas as operações que a gente fez. Show de bola. O tempo das operações, ó, teve uma operação só que durou mais de 1 minuto e 1 segundo. O restante das operações, todas menos de 1 minuto, tá? Rafael, mas por que menos de 1 minuto? Porque esse aqui é um perfil operacional do Tardock Trader. Beleza? Desenlatados na área aí, estamos vivos no mercado, boa. Vamos que vamos. Você sabe que você pode pôr um gráfico? Nossa, todas as operações. Onde que é? Esse lugar que você tava. Aqui? Esse aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Operações. Ah, tá. Aí é melhor. Ah, tá. Aqui mostra, que bom, bem lembrado. Aqui mostra os dois stops que nós tomamos, né? Acabou tirando uma graninha da gente alta. E aqui a maior quantidade de operações aqui foram positivas, né? Mas esses dois stops aqui acabaram pegando na contramão, né? Foi aquele momento que o dólar rompeu a máxima, foi para 4002. E depois voltou, né? E aqui nós temos a linha, né, do desenvolvimento financeiro, né? Tivemos dois stops, caímos, mas depois recuperamos metade do prejuízo e vamos que vamos, né? Agora 11 horas e 41 minutos, doletinha travadinho no 80. Sem muitas opções aqui, né? Se o mercado passar 80, 82, 83, 84, dá para vender, o ajuste é no 84. Viu, o up ficou lá em cima no 88,5. E aqui embaixo nós temos compras, né? Perdendo a mínima, 7,4, 7,5, 7,3. Porém, sem muito o que fazer neste momento. Lembrando aí a todos, né, que ainda não se cadastraram, né? Se cadastrem lá. Aonde? Tardocktrader.com.br. Workshop 100% online, 100%. Gratuito e ao vivo. Para quem não ouviu aqui, ó, clica aqui, ouve lá a mensagem. Ih, travou. Vou tirar o áudio aqui para ficar mais claro aqui. Olha lá. 24 de maio, vou fazer um workshop 100% online.
Ih, tá travando aqui o YouTube. Neste workshop, eu vou explicar. Tá travando aqui, muitos acessos nesse momento aqui, deu uma travada, vou dar uma segurada, depois eu mostro. Vamos lá. Vamos lá, doletinha, passou 80, 81, 81 e meio. Vamos ver se dá pra gente fazer um tradezinho de saideira aqui, vamos ver. Não relou 82. Bateu 81,5, voltou para 80, já ficou meio chato essa venda no 82,5, né? Que aqui deveria 82, né? Deveria ter, poderia ter pego agora aqui no 82, já seria o trade que eu queria fazer para comprar no 81. Mas não pegou, o mercado começa a trabalhar aqui em cima do 80, vamos ver se ele começa a firmar acima do 80 e fica inviável essa venda no 82. Eu vou ter que subir essa vendinha aqui para 82,5. Essas compras aqui embaixo vou cancelar todas. O mercado começa a trabalhar acima do 80. Porém, ainda abaixo do ajuste, né? Então, vamos ver se o mercado começa a testar o ajuste aqui por baixo. 11 horas e 45 minutos. Obrigado à presença de todos. Pessoal de Neves Paulista, Mirassol, São José do Rio Preto. Olha lá a doletinha. 82, 82,5. Vamos lá. Vamos tentar fazer o último trade saideira aí. Vamos ver. Nossa, beijou, mas não pegou de novo. Beijou, mas não pegou. Opa, vendi 82,5. Boa. Comprei 81,5. Aê, pegou, pegou sim. Demorou para informar aqui, mas pegou. 82,5 com 81,5. Show de bola. Um pontinho no bolso, menos 60 negativo. Para quem chegou a ficar perdendo 190, estamos aqui quase no 0 a 0. Próxima venda minha, 83,84. Um abraço então para o pessoal de Mirassol, Neves, Larvas, Minas Gerais, Campo Belo, Minas Gerais. Também nós temos toda a turminha aqui de Tapetininga, Vila Bart, Jardim Paulista. Temos também Jardim Fogaça, o pessoal lá do, das Chácaras também. Chácaras Nova Alvorada. Um abração, pessoal de São Paulo, Zona Norte, Cachoeirinha, Santana. Um abraço também para Moca, Zona Leste, Rio de Janeiro, Leblon, Carioca está aí. Um abraço para todo mundo, 11 horas e 46 minutos. Foi um prazer estar com vocês aqui. Vou me despedindo e... Próxima live aí, mando para vocês o link de acesso, como eu mandei hoje. Será um prazer ter vocês acompanhando. Para quem quiser saber mais, se interessar, se cadastre lá no site. Dia 24 tem um workshop totalmente online, gratuito. Lá eu vou te explicar o próximo passo do Tardot Trader. E vai ser um prazer tê-los lá com a gente. Falou? Um abração. Doleta saindo ali 82 com 82,5. Tem uma vendinha no 83, seria legal fechar pegando esse 83 aí para a gente tentar recuperar um pouquinho mais.
Mas tá bom. Tá bom por hoje. 2 horas e 28 minutos ao vivo, aí praticamente 2 horas e meia ao vivo, transmitindo aí pela internet. Delayzinho de 10, 12 segundos, ontem tava um pouquinho menos, mas hoje foi um pouquinho mais, mas a gente vai ajustando isso daí para cada dia tá mais bacana em nossa live. Um abração, falou, tchau, fica com Deus. Encerrando aqui, cancelar essas ordens primeiro. Cancela, não tem mais nada, show. Um abraço.